Here in the early part of the season, Kenny, we've already seen a few teams outperform expectations. What can they do to keep rolling? Just keep playing to your strengths, and you never let up. You can't change what you're doing now. It's working. It's that simple. It's that simple. And to add on to what my good friend Kenny is saying, not your friend? But you didn't say anything. Yes, Kenny, I did. Said something. All right. Anyway, can't get overconfident like you're doing right now. Even though you're winning, you keep looking for things that you can do better. Man. And you are my good friend, Ernie. I love you. Thanks, Shaq. Now, let's send it over to Kevin Harlan. Oh, say does that star-spangled banner yet wave o'er the land of the free and the home of the brave? For NBA basketball here on 2K Sports. Salve, salve, galera, beleza? Aqui é o Jota para mais um vídeo do canal, de volta com o nosso modo carreira, enfrentando o Atlanta Hawks aí dentro de casa. Depois do último vídeo, cara, eu tive que dar uma parada, dar uma avaliada no que eu estava fazendo com esse time do Indiana, e eu prometo para vocês que daqui para frente jogaremos bem melhor e vamos conquistar essa vaga de titular. Sim, vamos começar aqui pelo Atlanta, que é um dos piores times da Conferência Leste e tem tudo para ser aí o meu trampolim para essa temporada, certo? Então vamos. Tô jogando aqui nessa câmera que vocês já sabem que eu amo demais de jogar nela de vez em quando, a câmera de transmissão da NBA. Vambora. Essa câmera aqui tem tudo para dar aquela empolgação que eu tô precisando. Vambora, passa lá dentro, Sabonis. Bogdanovic, vem aqui fazer a parede, vem, Queen. Isso, Queen, faz alguma coisa, Queen, vai. Ô, Queen, que passe, Sabonis. Pra três. Vambora, vambora. Ele não abriu os trabalhos, não. Vem aqui, vem aqui, vem aqui. Chama no isolation. Vambora. Jeremy Lin não vai conseguir me segurar. Não vai conseguir me segurar hoje. O Trae Young não tá jogando, né? Ele é banco aqui, pelo visto, do Jeremy Lin. Ou está machucado, mas é mais provável que seja banco, né? Bom, sofri a falta. Vamos então para a linha de lance livre. Essa câmera, cara, realmente te traz para dentro do jogo, né? Eu gosto de jogar muito nela. Eu sei que a maioria de vocês não gosta muito dessa câmera de transmissão. Deixa nos comentários aí o que vocês acham. Vambora, vambora. Vamos chamar aqui uma jogadinha. Estou um pouco mais por dentro do playbook do time. Vambora, McDermott. Faz mistério não, McDermott. Bela bola! Alley-oop! Showtime! Que bola agora, hein? Já tava pronto pra criticar aqui, McDermott. Olha que bola que ele deu. Alley-oop com uma mão. Com uma mão e foi lá em cima o menino Spence. Boa, Evans. Bora, McDermott. Vai. Arremessa, meu garoto. Isso, bola para três pontos. Vai acabando aqui o primeiro quarto. Primeiro quarto bom aqui, apesar de dois turnovers. Calma, calma, calma. Fake. Olha que jogada, hein? Agora sim fez uma boa leitura de jogo. Fez uma boa leitura, foi para jogada de segurança. 75% de field goal. Fica nele. Lin. Pula. Sai do chão. Isso, sai do chão. Rebote é meu. Vambora. Sai do chão para marcar. Tá vendo? Tô jogando com o time reserva mais uma vez, McDermott. Calma, McDermott. Devolve. Isso. Vem fazer a parede pra mim. TJ Leaf, excelente. Eu vou fazer infiltração pra cravada. Pra cravada sem dó. Vamos. Vamos. Opa. Pirulito roubado da mão da criança. Vambora. Vambora. Vai. Evans. Ah, é pra cravar, Evans. Pra levantar a galera, velho. Vambora, três assistências já, vamos chamar a jogada aqui. Lá dentro. Olha o passe. Jogada do treinador. Evans. Sabonis! Deu certo.
11 pontos, 3 assistências, 2 rebotes já. 31 a 29, o time vai vender. Opa! Vai! Olha que passe maravilhoso pra cravada. Boa, TJ Leaf. Quando ele entra bem. Esse moleque precisa de mais tempo de quadra. Bela bola. Olha o goleiro lá. Evans, vai. Evans. Não, Evans. Fez mais difícil. Não, não, não. Ó, quase perdeu a bola. Vem. Vamos pra 3. Não, não, não. Segura, segura. Calma. Calma. A marcação chegou. Vai. Collison. A parede veio, Collison. Devolve. Vou pra arremesso. Pra 3. Vamos lá, então. Estou no banco pro início do terceiro quarto. Vamos simular. Vambora, o jogo tá equilibrado. Não deveria. Deveria estar ganhando bem aqui o time do Atlanta. Vem, vem, vem. Isso, isso, dá. Vai. Sabonis, não, Sabonis, Sabonis, devolve. Devolve, eu vou pra 3. Pra 3. Controlando melhor o jogo hoje, hein? Calma, vai lá dentro, TJ Leaf. Vambora! É pra cravada, meu filho. Que bandeja o quê, velho? Para com isso, sai dessa vida. Que bandeja, mano. Vamos lá, então. Início do último quarto. Vamos que a gente precisa dessa vitória pra levantar a moral, mano. A gente precisa dessa vitória pra levantar a moral. Precisa ter um último quarto muito bom aí pra ajudar o time a buscar essa vitória. Vambora, a vantagem é boa pro Atlanta. Sabonis. Isso, Sabonis. Eu tô tendo um bom jogo, velho. Tô fazendo a minha parte. Nota boa. 6 de assistência já. No giro, jogada de segurança aqui. Jogada de segurança. Tive que arriscar. O cara tá com o takeover ativo, mano. Calma. Evans. Vai. Me fulou. Sacudiu. Me solta, me solta. Bora, Evans. Isso, Evans. Ai! Nossa senhora, tava muito marcado. Como é que essa bola caiu? Menino forçante. 8 pontos de vantagem, muita coisa. O Oladipo tá de... Ai, como que eu não peguei essa bola? Excelente. Vambora, Queen. Isso, vem, Oladipo. Oladipo. Vambora. Mais uma assistência, hein? Boa, garoto. Finalmente ele tá de volta comigo, hein? Opa! Ai! Não consigo roubar essa bola, velho. Boa, Oladipo. Excelente marcação. Isso! Vambora. Oladipo de novo. Vai. Infiltra. Infiltra. Que jogada. Nossa senhora, que jogada. A gente não consegue tirar vantagem dos caras, velho. Não acredito que a gente vai perder esse jogo. Eu tô tendo um bom jogo, mano. Diferente... que foi isso, cara? Por que que meu... Por quê? Por que que ele pulou assim, mano? Eu tô errando. Ah, rapaziada, eu não acredito. Eu fui pro banco e voltei aí no final, ó. Fui pro banco, voltei no final e o time tá perdendo. Eu tive um bom jogo hoje. Olha isso, 10 pontos de vantagem, a gente vai perder pro Atlanta em casa, velho. Olha isso, mano. 21 pontos, 7 assistências, 3 rebotes. Nota muito boa de quadra. Eu joguei bem hoje, mano. Eu joguei bem, eu fiz minha parte. Tentei fazer minha parte e o time não saiu com a vitória, cara. Impressionante. Impressionante. Eu preciso virar titular nesse time. Só assim eu vou poder ter o maior controle mesmo. Não, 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 não tem jeito, galera. Preciso virar titular desse time do Indiana. E eu não vi o Trae Young, hein? Trae Young deve estar machucado, provavelmente. Não acredito, cara, que a gente perdeu pro Atlanta dentro de casa. Mãos na cabeça do CB. Também não acredita. Inacreditável, né? Realmente inacreditável essa derrota dentro de casa. Tem tudo pra reavaliar o time, parar, fechar o treinamento, fechar o vestiário, porque é inexplicável. É inexplicável essa má fase.